Fiz um vídeo mostrando aqui, ó, o criatório. E teve um inscrito que me perguntou assim: Rodrigo, mostra pra gente toda a sua estrutura aí de galpões que você tem para as aves. E é isso que eu vou fazer hoje. Acompanha aí que vai ser bem bacana mostrar todos os detalhes para vocês. Olá, turma! Aqui é o Rodrigo Neves, do Criatório Neves. Tudo bom com vocês, né? Vou mostrar então todas as estruturas que a gente tem aqui no criatório. Talvez o vídeo ficar um pouquinho grandinho. Tem alguns galpões, algumas estruturas aqui. E vou mostrar, tentar mostrar os detalhes para vocês e ver o que tem de diferente de um para o outro, o tipo de criação e etc. Vamos começar aqui, logo no início. Você sempre vem a gente mostrar esse galpão aqui, que é o do Indigante, né? Aqueles fios ali são das câmeras que a gente está mexendo aqui, então eles estão enrolados ali. Mas olha só, o galpão do Indigante, eu fiz ele, foi um dos primeiros que eu fiz, se não o primeiro. E um detalhe que eu queria fazer nele era o quê? Eu queria usar essas telhas ali, ó, de barro, que eu já tinha as mesmas. Então eu não gastei com as telhas de barro, economizei, mas ele gasta muito com madeira, né? Então vocês podem observar, ó, que os eucaliptos, eles são mais perto, né? Eles têm muito mais ripas ali também, utilizadas. E aqui o suporte, para aguentar esse telhado, tem que ser um suporte mais forte. Então colocamos aqui, ó. Muita madeira que ele gasta, mas ele ficou excelente, na verdade, né? Por conta de não esquenta, né? A estrutura ficou muito boa. Usei tijolo aqui de 15 centímetros, um tijolo um pouco maior. E o detalhe aqui do galpão é o seguinte: essas baias, se eu não me engano, ela tem 2,25 por 2,75, tá? Um galão Indigante, vou mostrar para vocês. 2,25 por 2,75, que é esse tamanho, que é excelente para essa quantidade de asas que eu tenho aqui, que são no máximo 5 galinhas e um galo. E o ninho, olha só, o que a gente fez aqui em relação ao ninho? O ninho, eu fiz um esquema onde as galinhas sobem aqui para botar, tá vendo? E eu colho do lado de fora. Então aqui a gente fez o telhado mais alto, olha só. Mais alto, não, inclinado, quero dizer, para as galinhas não ficarem dormindo ali. Aqui tem uma galinha botando, deixa eu ver. Quem eu ver? Ô, danada! Agora eu vou ver. Calma. Tem ovo ali, tem ovo aí, tem ovo aí não. Não, braba. E aí, a gente fez esse ninho dessa forma para não ter problema. A ideia desse ninho era para ele rolar o ovo lá para fora. Mas eu não consegui achar um material bacana para fazer isso. Eu usei lá no início, deixa eu ver se tá aqui. Aqui não tem não. Mas usei lá no início uma borracha, mas a borracha mesmo estava quebrando. Não funcionou, então a gente botou a cama aí para poder utilizar. O comedouro, olha só. Eu testei vários comedouros e esse aqui foi o que menos me deu prejuízo assim de cair ração no chão. Então, simples, um cano rasgado, olha só. Tá vendo? Rasguei um cano e aí cai muito pouco. É só você regular a altura e cai muito pouco de ração no chão. E aí prendemos aqui no alto, ó. Todas as baias são assim. Pode regular na altura que você quiser, de acordo com a ave que tá ali. O bebedouro, a gente utilizou esse daqui, utiliza até hoje. Eu quero trocar para nipple em breve. Então, o bebedouro é esse aqui. Para lavar ele, é só pegar, tirar ali e dar uma rodadinha nele ali. Quer ver? Deixa eu fazer aqui. Então, aqui você dá uma mexidinha aqui, ó. A sujeira vai toda pro cantinho. Jogou fora, tá praticamente limpo, tá vendo? E a limpeza dele a gente faz de 2 em 2 dias, 3 em 3 dias, faz a limpeza geral. A água automática, quando tira a água, ele já enche de novo na altura que a gente regulou. Bacana, né? A área externa, o que a gente fez de espaço? Eu tinha um espaço aqui bem maior, mas acabou que eu vi que não tinha tanta necessidade assim para esse espaço tão grande quanto tinha. Pode ficar calma aí, filho. Pode ficar calminha aí. O espaço, olha só, ele tinha 3 partes dessa daqui. Então, iria ali, tá vendo? Iria até lá do outro lado. Até no terceiro pau lá, que eu nem tirei aqueles ali ainda, não, porque aí tem uva ali. E era muito grande, era bacana tal, mas era exagerado, grande demais. E a gente tirou porque a gente precisava de espaço para outras coisas, para plantar uva ali, para outras coisas mais. Então eu diminuí e não ficou pequeno para os Indigantes, ó. Então essa baia aqui, ela tem 2,75 por 2,25 e aqui mais 2,75 por mais 2 metros, mais ou menos. É, se eu não me engano, é 2 metros cada pau daquele ali. E aí tá excelente para as aves. Aqui antes tinha plantado grama, nesse local, mas, como vocês já podem saber, as galinhas detonam muito rápido. O que eu quero fazer agora, que é o próximo passo nesse galpão aqui? Nessa parede aqui, a gente vai subir um tijolo de fora a fora, até o alto. E vou isolar essa parede.
E aí eu vou evitar alguns problemas, por exemplo, passarinho que tá entrando aqui, olha só. Ali tem um canarinho ali, ó. Ele fica comendo o que cai no chão, tá vendo? E é ruim para as galinhas ficar passarinho aqui, não é bom. Então esse é um problema sério que eu tenho aqui que eu vou resolver. E outro detalhe que a gente vai fazer aqui é o quê? Eu quero fazer, depois que eu subir essa parede aqui, eu quero fazer um pinteiro fixado nessa parede de fora a fora, até lá no final. Então eu vou ganhar aqui em torno de 14 pinteiros para poder criar os pintinhos, os franguinhos, na fase inicial aí, até a fase de crescimento. Então, isso que a gente vai fazer aqui. Eu tenho 7 baias do lado de cá e 7 baias do lado de lá. Nem todas estão com o ninho do jeitinho que a gente quer, que é esse ninho aqui da área externa. Algumas estão com o ninho antigo, que eu só reaproveitei aqui. Mas a gente vai mexer nisso aí também. São coisas que a gente está com a meta de fazer, né? E aqui, então, tem 14 baias. Nem todas também estão com indigante hoje. Estou com uma quantidade maior. A gente liberou um pouco, porque agora é temporada de as aves entrarem muda, vai começar a diminuir a produção e etc. Então, esse aqui é o galpão do indigante, né? Vamos ver a visão aqui de fora. Olha só. É um galpão, se vocês quiserem perguntar o tamanho. Ele tem 6 metros de largura na área tampada, por 19 de comprimento. É. Então quase 6 por 20, 120 metros quadrados quase. É um galpão bacana. O outro galpão que está bem perto aqui, esse galpão aqui, o que, que eu fiz ele, turma? Olha só. Eu fiz esse galpão aqui, uma curiosidade bacana. Eu fiz ele com 10 dias, eu subi ele todo. Depois só precisei de mexer uma coisinha ou outra. Deixa eu pegar ele mais de longe, pra vocês verem melhor. Que é isso daqui, ó. Eu só peguei material que eu tinha aqui, que sobrou dessa outra construção desse galpão, e fiz esse daqui. Então vamos lá mostrar pra vocês agora o que já tá pronto nele. Vamos lá. O que que eu fiz aqui nele? Como eu reaproveitei, né? Então foi telhado que a gente tinha aí de outras construções, quebrada e etc. A gente reaproveitou. A madeira a gente reaproveitou. Tijolo eu reaproveitei. E agora eu estou começando a dar uma organizada nele. Em breve ele vai ficar prontinho, certinho. Coisinhas que eu fiz aqui novo foi essa porta. Essa porta eu fiz depois de um tempo, né? E o tamanho das baias aqui é mais ou menos 1,5 metro por 2 metros, que é o tamanho dela. E esse galpão aqui, ele também tem em torno de 6 metros de largura, tá? O telhado todo. Mas a de lá é um pouco maior do que a de cá, porque aqui tem um corredor grande aqui. E eu não peguei a área externa aqui, ó, tampada, tá vendo? Então eu deixei uma área tampada maior aqui, né? Uma saída maior de 0,5 metro. Se chover e tal, não respingar na parte de dentro. Então vamos lá, mais observações desse galpão aqui. Vamos lá, vamos abrir aqui essa baia aqui, que é da Plymouth White. Olha só. Então, como eu disse, 1,25 m, 1,5 m por em torno de 2 metros. Eu creio que dá até mais de 2 metros, 2 metros e pouquinho. O puleiro dele ali, como são aves menores, fiz um puleiro ali menorzinho, daquele jeito. O ninho, o que que eu fiz? Eu peguei os ninhos que eu já tinha aqui, tá? Eu não fiz nenhum ninho novo por aqui. E os ninhos, olha só, desse formato aqui, ó. Simples, simples, simples. Só peguei o que eu tinha e coloquei aqui. Não mexi muita coisa. O comedouro, a gente colocou as aves que a gente já queria ficar aqui mesmo. Já regulou a altura e fixou o comedouro aqui, ó. Né? Da mesma forma que o outro. Aqui tá caindo até um pouquinho mais. Talvez o pessoal tá colocando muita ração. Não pode. Se colocar muita ração, derruba. Ou se a altura estiver incorreta também. Mas esse aqui é o que menos cai no chão. Aquele outro redondo, para essas aves aqui, cai demais. E aqui tem um ovinho, ó, da Plymouth. E um outro detalhe, olha só que ovo bonito. E outro detalhe que a gente fez aqui é o quê? Pega o ovinho, tá aqui, né? E bota aqui fora, ó. Olha só. Bota aqui fora. E aí eu sei que esse ovo é dessa baia aqui. E todas elas têm a mesma coisa, tá vendo? De fora a fora. E aqui tem as raças principalmente americanas, né? Tem a Label Rouge, que é uma raça francesa, Plymouth White, Gigante Negra, Old Isle, tem 4 baias, Plymouth White, Plymouth Rock Barrada, New Hampshire, Americana e Grisendry. São as raças que eu tenho aqui. Praticamente francesa e americana que tem aqui, né? Eu tô com um projeto aqui, ó, de fazer isso aqui, a gente fez, mas não ficou legal assim, que é o quê? Vou colocar a foto da ave, né? O nome da ave, uma historinha da ave, pra quem vier visitar ver. De onde que ela é, o peso médio, quantidade de ovos e o peso médio dos ovos.
Vou fazer menor, vou me plastificar e vai ter em todas as baias. Eu fiz isso aqui pro encontro, mas você pode ver que se não emplastificar, ele não dura quase nada, né? Poeira, etc, o tempo detona ele. Então esse galpão, como eu disse, ele tem em torno de 6 metros por 20 também, né? A distância dele é em torno de 20 metros e 6 metros de largura. Usei material, como pode observar, bem reaproveitável mesmo, né? Talvez eu poderia ter utilizado aqui, ó, nessas madeiras aqui um pouco mais grossa, que eu tive que colocar um apoio no meio, tá vendo? A distância foi muito longa, eu não pensei nisso. E aqui foi o quê? Foi em torno de 4 metros de um pau para o outro, de uma viga daquela ali para outra, ó, 4 metros até ali. E aí nos 4 metros eu dividi, tá? Dividi aqui em mais 4. Então do lado de lá eu tenho 4, 8, 12, como é que é? Não, minto, eu tenho 4 e 4, 8 e as aqui são maiores um pouco, 3 e 3. Então eu tenho aqui 8, 14 baias de um lado. E do outro lado aqui, eu vou ter em torno de 4 baias, 8 baias. Do lado de cá, quando eu terminar. Então, vou ter 14 mais 8, 22 baias que vão ser no total desse lado aqui. E aqui, qual que é a ideia? O pessoal tá mexendo no muro ali. Eles vão terminar. Depois que eles terminarem, eu vou botar a tela aqui. E já vou cercar esse lado aqui também, para já utilizar. E essas bombonas aqui, como vocês podem estar perguntando, ó. Tá até vazia aqui. É onde a gente coloca as rações. A gente coloca a ração e espalha nas baias aí todas para poder ficar mais fácil de tratar. E aí só vem aqui, pega a quantidade de ração e dá para as aves. Então esse aqui é um galpão que a gente gastou quase nada. Se eu não me engano, eu gastei aí nem R$1.000, que foi cimento, alguma coisa de cimento e tijolo, pouquinho. E madeira que eu já tinha praticamente tudo aí. Então de gasto assim, de momento para fazer ele, foi nem R$1.000. Um galpão que a gente gastou bem pouco e ficou bacaninha, né? Lógico que ainda não tá 100%, falta fazer alguma coisinha aqui, mas tá bacana. Aquele outro ali é um galpão que foi vamos colocar assim, meu principal, né? Esse ali eu já gastei uma grana um pouco maior. Esse outro aqui do gigante que tá atrás, gastei pouco também, gastei nem R$5.000. Esse que eu já gastei uns 20 e poucos, quase R$30.000, 22 a R$30.000, porque a gente foi investindo depois, né? Mas de início foi em torno de R$22.000 que eu fiz todos os cálculos. Ele já tem, ó, 8 metros de largura, com 20 de comprimento. Todos três têm em torno de 20, se puder observar, né? Então ele tem 160 metros, só essa parte aqui, ó, daqui até lá no final, né? Aqui nesse outro espaço tem mais 24 metros quadrados, que é, se eu não me engano, 4 por 6, isso mesmo, 4 por 6, 24 metros quadrados. Então tem 184 metros quadrados essa estrutura. Depois eu fui e adicionei mais esse outro pedaço aqui, ó. Então aqui tem mais 8 por 6, mais ou menos, uns 50 metros quadrados. E no outro lado ali também mais ou menos 50 metros quadrados. Então no final aqui eu devo ter uns 284, quase 300 metros quadrados que eu tenho no total aqui. Eu vou somar depois direitinho, mas é mais ou menos isso. E qual que é a ideia desse galpão? Eu iria fazer esse galpão inicialmente para criar as poedeiras. 1.000, 2.000, tanto que coubesse aqui, né? Com 200 metros quadrados caberia aí em torno de até uns 1.600. Mas as coisas foram mudando e eu fui adicionando aqui as aves ornamentais. Então a gente separou em várias baias pequenininhas, em torno de 1 metro de largura por 2 metros em média de comprimento. Minto, 3 metros de comprimento. As baias internas, vocês vão ver lá dentro. E a área externa aqui também a gente separou um pouquinho, um pedacinho para elas tomarem um sol. Com todas as aves aqui a gente procura dar um espaço de sol para elas. Então nessa área externa, o que, que a gente fez de diferente aqui? Para facilitar a vida, nós colocamos aqui também os bebedouros na área externa. Esse galinho ali que é bem bravo que eu trouxe lá do sul. Olha só, bebedouro maior de nipo para as aves grandes, bebedouro de copinho para as aves menores, né? Facilita muito de não ter que ficar tendo que colocar água todo dia aqui, né? Esse é um detalhe. Esse galinho é brabo. Feinho, tadinho. Rupiadinho, mas os filhos dele acho que vai sair bonito. Eu estou mantendo ele aqui. Então, olha só, os bebedouros, todos eles de nipo e uma área externa aqui para eles. Algumas aves que elas são mais atrevidas, que elas voam, a gente foi e colocou uma tela em cima. E as aves pequenininhas normais, a gente deixou aberto aqui para eles. Então vamos mostrar lá dentro agora para vocês verem os detalhes internos. Aqui eu deixei um espaço, olha só.
no meio aqui, pra quê? Pra gente limpar um bebedouro, limpar um comedor, né? E tem uma pia aqui pra fazer a higiene de qualquer coisa que precisar, tá aqui. Quer fazer um chá, quer pegar uma água, etc. E nesse espaço também, olha só que bonito o pavão fazendo a dança ali pra fêmea, querendo cruzar. Então esse espaço aqui eu coloquei uma área de escape, né? Onde tá isolado ali e aqui, porque se porventura a gente tá dando manutenção aqui nos fazões e eles fugirem, tem essa área aqui que eles não vão conseguir fugir pra fora. Então tá telado até no alto ali, tá? Ali também tá no alto, enfim, tá aqui, tá protegido. E aqui procurei colocar tudo no automático, né? Aqui nesse local tá os fazões. Eu tive uma perda aí de algumas fêmeas, só tem uma fêmea agora. Cada tipo de ave você tem que aprender o manejo, não tem jeito, né? E com isso você vai aprendendo e vai melhorando depois. Quando eu não investir de novo, vai estar melhor. Aqui eu deixei as bramas aqui, que o local que elas estavam molhou. Então eu separei uma área grande. Essa área aqui é pra quê? Tá o pavão aqui agora, né? Inclusive fazendo a dança do acasalamento ali, ó. E aqui, quando eu recebo as franguinhas, geralmente eu deixo nesse local aqui. Olha que lindo. Por que eu deixo nesse local? Porque é uma área grande, elas ficam aqui durante um tempo, até eu entregar para os clientes que compraram com a gente. Então, essa área aqui é uma área de escape. Agora, como eu criei uma outra área ali, que eu vou mostrar depois para vocês, eu vou deixar lá. Mas aqui vão dar continuidade nesse galpão principal aqui. Olha só. Então aqui, ó, eu dividi o galpão no meio, né? Metade para cá eu tenho um corredor e as baias, que eu disse para vocês, que é em torno de 3 metros por 1. Aqui tem uma área um pouco maior, que eu resolvi não dividir. Exatamente para esses detalhes de receber as aves, colocar uma quantidade maior, etc. Aqui essas portas a gente deve trocar tudo em breve, mas de início, né, desde quando a gente fez, tá aqui. E aqui como é que funciona, ó. O que, que a gente fez? Passei os puleiros ali, tá vendo? De fora a fora. Então, tipo, bem fácil. As aves dormem ali no puleiro. Tem um espaço grande, que aqui só tem aves menores. O ninho eu fiz aqui, ó, um pouco diferente. Eu fiz ele no chão. Olha só. Tem uns ovinhos ali. As aves aceitam bem esse tipo de ninho. Aqui tem aves menores, né, de preferência. Os comedouros, eles estão aqui, tá vendo? Regulados de acordo com a altura da ave. Ave menor, comedor mais baixo, enfim. E aqui ficava o bebedor. Passava um cano aqui de fora a fora e ficava o bebedor aqui. Então isso aí a gente tirou também, tá? Os bebedouros agora não estão aqui mais, estão do lado de fora. E as aves que elas costumam fugir, a gente meteu tela em cima. Estão isolando também. Praticamente essas baias pequenas são todas iguais. Fácil de colher os ovos, fácil de tratar, bem simples. Todas essas aqui. Do lado direito aqui, a gente já deixou algumas baias maiores, tá? Aquela luz ali, quem quiser perguntar, ó, é para espantar a pernilongo. Ela espanta a pernilongo, ajuda bem. Do lado que a gente deixou aves maiores, umas baias maiores. A ideia é o quê? É do lado externo lá, que eu vou mostrar pra vocês também, as aves terem acesso lá embaixo. Então, não terminei toda essa estrutura ainda. Ali no cantinho tinha um buraco ali que eu até tampei, que a ideia era deixar as aves lá pra baixo. Essas aves aqui são uma recria, né? De aves que eu trouxe do sul, Brahma e outras aves lá que a gente trouxe de fora. Aqui tem alguns galos de raça pura que a gente deixa de backup. New Hampshire, Plymouth, Gigante Negra, etc. E aqui ficava os indigantes antigamente. O que sobrava de indigante, que está em outra área agora. Hoje está aqui as poedeiras. Então a gente tem aqui em torno de umas 50 poedeiras. A gente colhe ovos aí para vender, né? E para consumir aqui também. Então tem aí Embrapa, tem aí Novogen, tem aí Azur, tem aí Novogen Tinted, etc. Essas aqui são as franguinhas que a gente deixa aqui. Ali, vamos lá. Vamos terminar aqui no finalzinho. Aqui a gente deixou um espaço reservado para as caixas, para gaiola e alguns outros equipamentos, né? Vou fazer aqui, depois eu volto para lá. Aqui é a sala de ração, tem uma galinha que fugiu ali. Sala de ração, né? Tem os pallets ali que a gente utiliza, os tambores que a gente utilizava e não está utilizando agora. Aqui o triturador, quando quer fazer o milho, o fubá, e o misturador. Fez ração agora há pouco tempo, então tá ali os sacos, né? A gente vem, limpa tudo e deixa tudo no jeito. Aqui tá a balança pra gente poder pesar. E o Animax aqui, ó. O sapinho de Animax. O pessoal vai fazer a limpeza aqui em breve pra poder deixar tudo bonitinho. Ali tem o lixinho, bonitinho. E é isso aí. Que é a casa de ração aqui do criatório. Vamos continuar pra lá. Que ali tem outras partes ali importantes também demais. Que eu fiz dentro desse galpão.
Pode ver se é galpão, a gente aproveitou muita coisa, né? Ó, aqui nós temos uma parte que a gente deixou os equipamentos, né? Então, comedouros, bebedouros, prego, parafuso, ferramentas, etc. Deixou aqui nesse local. Tá tudo aqui. A ideia é manter mais organizado, né? Então tá organizado nesse local. E aqui a gente fez uma área dos pintinhos, ó. Da recria dos pintinhos. A gente deixa aqui com a lona em cima para manter a temperatura, né? Os pintinhos aqui, nos primeiros dias, eles vêm aqui para campânulo e para esse pinteiro aqui da Choque Master. Todo nasceu, vem para cá. E depois a gente joga nesses viveirinhos aqui, ó. Que a gente criou também. Aproveitei umas prateleiras, criei esses viveirinhos. Joga aqui para poder ficar aí mais uns 30 dias. E depois eles vão para a área externa e pro chão. Então tem aqui, ó, água automática, tá vendo? Água automática que vem daquele tambor ali, ó. Que a água vem automática, né? E esse outro aqui a gente vai fazer ainda também. E aqui é uma mesinha que a gente tinha aí para poder fazer um trabalho ou outro que precisar. Né? Então isso aqui é a parte dos pintinhos pequenininhos. A porta aqui a gente fecha de noite para não fazer frio, isolada. E aqui tem aquelas luzes ali de aquecimento, ó, que quando tá na época de frio, liga ela e aquece tudo, né? Deixa eu ligar para vocês verem, ó. Olha só. Então tem as luzes de aquecimento e a luz ali também para evitar pernilongo, né? E um SBP aqui também para ajudar isso daí, ó, para evitar pernilongo. Chegou pernilongo, a gente mata tudo, porque eles transmitem bulba, né? Além do que, aí tem uma luz ali também que não aquece nada, é só para iluminar. Além do que, a gente tem aqui, chegou mais dois para mim, eu vou instalar isso aqui, porque é para matar pernilongo. Olha só. Então isso daqui a gente utiliza para matar. E tá cheio de pernilongo, vocês observaram. Aí tira, limpa e volta de novo. Tem mais dois para instalar. É. Vamos continuar aqui, tem muito mais coisa ainda para mostrar. Vamos andando aqui. E o pavão tá aqui. Se amostra ali, ó, pra pavoa. A ideia do criatório, turma, é gramar toda a parte que a gente vai ter que andar, né? E olha só que bonito que já tá essa parte aqui, ó. Tem um caminhãozinho aqui que a gente criou de cimento. E essa parte aqui toda, a gente plantou esse... Não sei o nome dessa flor aqui, dessa planta, que tem lá na frente do meu jardim, mas ficou muito bonita, né? E cresce isso aqui, desenvolve numa velocidade que você não tem ideia. Plantei alguns galinhos, olha como é que tá depois da chuva. Tem uma mangueirinha ali também que ela irriga, né? Mas agora não tá precisando de irrigar nada. Esse espaço aqui a gente tampou. Esse aqui, ó. Olha só. A gente tampou por um encontro que teve aqui, né? Então deu mais ou menos aí uns 8 metros por 4. Não, 8 metros por 3. Mais ou menos, 24 metros. Em breve agora a gente vai telar pra ficar completinho, tudo certinho, né? E essa parte aqui já utiliza para as aves, ó. Então aqui nós temos as, olha só, as GLZ. As GLZ. E aqui esse formato aqui é um formato que eu indico para quem quer criar poedeiras para produção de ovos para consumo. Vou mostrar para vocês por quê. Olha só, aqui tem a área externa delas ali que elas podem acessar, né? A altura disso aqui não tá legal, eu fiz uma altura mais baixa. Então não ficou do jeito que eu queria, tá? E esse aqui não é a altura recomendada que a gente preza. Mas enfim, é o que eu fiz primeiro, a gente não tinha tanto conhecimento. E aí fez dessa forma. Mais ou menos um metro e pouquinho de distância de uma baia para outra. De uma baia, não, desculpa. De um pau desse aqui para o outro, ó. Esse pau para o de lá, mais ou menos um metro. Fez cada um, telhado de telha galvanizada, né? O espaço aqui em torno de 4 metros de largura por 4, então 16 metros quadrados para essas aves. O comedouro aqui foi esse aqui mesmo, que as poedeiras elas adaptam bem, não tem tanto problema. Aqui eu isolei as angolas das aves daqui, né? Porque as angolas elas precisam de uma área toda fechada, e essa área toda fechada aqui funcionou bem. E os ninhos, ó, dessa forma aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Vou tirar isso aqui. Que é aqui, ó. As galinhas botam aqui, né? Tem ovo aí, filho? Ah, já colheu? As galinhas botam aqui e a gente colhe pelo lado de fora. Olha só. Só empurrar aqui, ó, a gente colhe pelo lado de fora. Então, a observação maior é essa nesse local aqui. Tem um comedouro aqui, ó, de cano também. A gente gosta de utilizar mais ele. Mas quando tem muitas aves, melhor aquele outro ali.
As angolas são muito barulhentas, credo em três. Então vamos lá. Vou mostrar aqui, fecha aqui. Simples, todo fechado esse local. E aqui, botou, a gente colhe por aqui, ó. Fácil, prático, as angolas a mesma coisa. Será que elas estão botando? É tanto, olha. Elas assustam pouca coisa também. Olha só. Aqui, ó. Elas botam no chão, elas botam mais no chão, né? Então esse local aqui é onde fica as angolas, que elas ficam presas, né? E não fogem. E ali as GLZ. Continuando, ó, aqui é a traseira dos gigantes, ó. Já deu a volta, tá no começo de novo, né? Continuando aqui. Aqui as angolas estavam aqui. Hoje tá o peru sozinho, que a perua morreu. Então a gente deixou aqui o peru. E essa estrutura aqui, vamos ver aqui algumas observações também. A altura tá pequena, né? Em torno de 2 metros de altura, muito pouco. Mas como eu disse, a gente errou lá no início. A gente colocou aqui um cano para poder puxar a água da chuva, se porventura chover demais. Aí ela joga lá pro outro lado. Essas baias aqui tem 1 metro e pouquinho, 1,30 m mais ou menos, por 4 metros, né? E ali o peru tem acesso a uma área externa. Por enquanto ele não está deixando sair por conta da chuva. Comedouro desse daqui e bebedouro, o pendular ali, ó. E o peru tá aí sozinho, tadinho. Não gosto não, mas ele tá aí sozinho. Mas tem aqui também, ó, o bebedorzinho ali, ó, que não está sendo utilizado agora, tá? Para eles não. Não tá utilizando só esse outro ali. E o peru tá aqui nesse local, a gente vai arrumar um peru para ele. Fazer até uma votação aí para a gente arrumar um peru para ele em breve. Aqui, se eu não me engano, não tem ninguém. Tá isolado, que tá molhando. Ah, é por isso. Ali tá molhando, ó. Essa baia. Tá toda molhada, olha. A chuva tá ficando ali, tá molhando. Então tem que ver o que que tá acontecendo ali que tá fazendo isso molhar. E aí vão resolver pra poder tirar. Mas dando tudo certo, depois já vai voltar aqui com aves por aqui. Sempre tem que ter baia backup por conta disso, né? Problemas que podem acontecer. E aí a gente tem que resolver. Aqui é a mesma coisa, não tem ninguém aqui. Tava até o cabrito aqui, o bode aqui, né? Improvisado. Mas é a mesma coisa. Tá molhando. Tem que ver o que que tá fazendo molhar aqui, olha só. E aí, por enquanto, a gente não tá utilizando aqui, não. Ali também. A mesma coisa, tá molhando. Nessa baia aqui. Essa aqui é 4x4, 16 metros quadrados. Deixa eu entrar aqui pra mostrar pra vocês. Ó. Essa aqui. É 16 metros quadrados, 4x4. Foi o primeiro galpão que eu fiz, tá? Depois eu reformei ele. Mas foi o primeiro que eu fiz. Ali, ó. Acho que esse pau aqui tá fraco. Então esse aqui tá até boiando aqui, ó. Tem que mexer nisso aqui. Esse galpão foi o primeiro que eu fiz, baixinho. Não tá precisando até dar uma reformada nele. Ali tem até umas fotos ali com os ninhos que eu deixava no cantinho aqui. Naquele cantinho. E tinha um bezerro ali no cantinho, numa foto que eu tirei. E esse galpão aqui tem 4x4. Então um detalhe dele, ó. Ninho. A gente fez um ninho coletivo. Eu botei esse ninho coletivo aqui. E aqui tava os ninhos gigantes. Mas como tá molhando aqui, a gente tirou eles daqui pra poder resolver esse problema. Ver o que que tá precisando resolver aqui. E aqui o bebedouro dessa forma, né? Bebedouro de pendular. Comedouro daquela forma ali, pendular também. E simples, tá vendo? Telado até o alto. Com as lonas aqui pra poder isolar. Quando tá na época de calor demais. E hoje tá aqui, ó, os marrecos e os patos, tá vendo? Os aquáticos. Eles têm acesso ali à área externa. Eu deixei eles aqui porque eles não têm problema com chuva, né? Se chover pra eles acham ótimo. Se não chover também não tem problema, eles se adaptam bem. E aqui tá praticamente só os aquáticos. E como eu falei antes, todas essas áreas aqui, ó, tem a área externa. Mas o que que aconteceu? Esse danadão aqui, ele tava improvisado no telhado. Ah, ali, ó. Época de chuva, tá vendo? Tá quebrando a telha aqui. Ixi! É, tá quebrando a telha toda. Tem que ver o que que nós vamos fazer aqui. Mas enfim. Ele quebrou tudo ali, ó, pra poder fugir, ó. Quebrou as portas todas. Ali, ó. E fugiu. Aí nós voltamos ele pro local dele aqui de novo. A gente tinha tirado aqui porque tinha quebrado a telha. Mas vai ter que voltar de novo. Só tem que resolver. Eu acho que se eu pegar umas folhas de coco e colocar por cima do telhado, resolve essa amortece, essa manga que tá caindo aqui. Vou falar isso pra Rayane, que aí já minimiza esse problema e troca essas telhas ali. Só coloca por cima ali a telha que quer colocar, né, onde quebrou, e resolve. Nó, quebrou a telha toda. Jesus Cristo. E aqui é a área externa, tá vendo?
dos marrecos. E aqui nesse local, eu criei um espaçozinho aqui quando eu trouxe as galinhas balão. Tava aqui, elas estão em outra baia agora. Então aqui um espaçozinho pequenininho. Deixa eu entrar lá para vocês verem. Ó, aqui já aproveitando, tem uma caixinha d'água que é para eles nadarem, né? Quando eles estão aqui dentro. Eles estão todos sujos assim por conta de manga. Eles comem manga o dia inteiro. E esse é um problema. E aqui é uma caixinha d'água para eles poderem nadar, né? A água, ali tem um rio ali no fundo, né? Então eles têm acesso ali a essa água no fundo ali. Ó, a gente fez esse muro aqui, é um muro novo que eu fiz aqui no, na divisa com meu pai. E essa aqui tem a água que vem da rua, ela desce por aqui, ó. A gente depois vai trazer o cano e vai levar ele até lá no final para resolver isso daqui também. E aqui é outra baia, olha só. Tá vendo? Pequenininha, o bebedouro é esse aqui, automático. Pode ver que tudo aqui está sendo automático, no caso de bebedouro. E o comedorzinho acho que tirou, mas ele era no cantinho ali. Do lado de cá, foi uma das baias primeiras que eu montei também. Aqui a gente estava deixando os galinhos de raça pura, mas o que, que aconteceu aqui? Aqui logo que a gente não fez bem feito. E aí aqui, ó, olha só. Ali a telha tá afastada, tá vendo? E aí não fez bem feito. Aí o que, que acontece? A chuva vem e entra aqui dentro. Então são coisas de estrutura que a gente tem que mexer. Então eu isolei essa baia. Vou transformar isso aqui no local para colocar as chocadeiras, tá? Vou aproveitar essa parede aqui, tirar essas madeiras e vou subir a parede até no alto. E vou trazer as chocadeiras para aqui. E já vou isolar isso aqui com outro cômodo. Subir aqui, né? Aterrar aqui até a altura do piso lá. E vou utilizar isso aqui para colocar as chocadeiras. Então não vai ter mais baias aqui nesse local não, tá? Eu vou fazer baias aqui, ó, como eu já disse outras vezes. Do muro para cá, que eu vou fazer as baias. E vou desmanchar isso aqui, trazer as baias do muro para cá. Cortar esses pezinhos de laranja aqui que já não tá dando muito nada. E aqui vai ter o local das chocadeiras para a gente poder dar manutenção. E vai acessar pelo lado da frente, que é onde a gente vai agora. Mas antes, olha só. Todo criatório eu quero transformar ele em verde desse jeito aqui, turma, ó. Então esse jardim aqui a gente fez como forma de teste, né? Vou testar, ver como é que vai ficar. E olha só como é que fica outro nível. Se entrar num criatório e tá ele todo verdinho, todo bonitinho, igual tá o jardim. É isso que a gente quer levar aqui. Eu tô... Tá passando a hora, na verdade, de já trazer alguma coisa, né? Já trazer mais grama para poder colocar aqui nessa parte, etc. O que tava pegando mais é mão de obra, que eu não tava tendo mão de obra. Quando eu consegui, eu comecei a fazer algumas reformas que eu precisava aqui, urgentes, e devagarzinho a gente vai fazendo outras coisas. Mas eu quero colocar todo o criatório desse jeito aqui, ó. Todo com flor, com verde, plantado, tudo bonitinho. É isso que a gente quer fazer. E aqui finalizando, ali, ó, tem mais aqui. Vou mostrar pra vocês ali, ó. Chovendo aqui agora, eu vou correr lá e vou entrar lá para mostrar, finalizar o vídeo para vocês. Aqui tem uma parreira, né, de uvinha. E aqui nesse local são baias que eu fiz. Vamos lá. Elas têm mais ou menos o tamanho da telha, um pouco menos, 2 metros por 2 por 2,5 por 2, é 2 por 2,5 mais ou menos. São 6 baias no total aqui. E essas baias aqui eu utilizei muito tempo para colocar os polacos gigantes. Hoje tá aqui os índios gigantes, alguns outros galos que tá sobrando, tá? Muito por conta, lembra que eu falei lá que molhou lá? Então eu trouxe para cá. E eles estão aqui, ó. Um puleirinho ali de coisa. Comedorzinho aqui da mesma forma. Esse caso aqui tem esse bebedouro aqui de pressão. Mas eu tinha aqui no chão um bebedorzinho de copo. Mas, infelizmente... Meu Deus, de cobra não funcionou bem. Aí eu coloquei até outro aqui, ó. Olha só. Que é esse daqui. E aí, esse local aqui é um local que a gente deixou agora os franguinhos gigantes. Que eles estão aqui, ó. Né? Vai ter a área externa em breve. Que é esses pauzinhos que estão fincados aqui. Eu estendi o telhado, porque aqui esquentava demais da conta. E aí eu estendi esse telhado aqui. Não gastei muito aqui também. Você pode observar que a estrutura é bem simplesinha. Aproveitei a altura do muro. E trouxe o telhado pra cá, só finquei uns paus que eu tinha aqui já também no criatório. E telha que eu já tinha no criatório. Gastei bem pouquinho e fiz uma estrutura aqui para as baias dessas aves aqui. Eu penso em colocar aqui uma recria de franguinhos mais novinho.
nesse local. Depois que eu telar tudo certinho, vai ficar bem bacana. Tá? E ali dali pra lá, eu vou deixar livre. Igual tá aí, já plantei ali um pezinho de rosa, um pezinho de lichia, um pezinho de jabuticaba. E tem ali um pezinho de uva. E vou deixar essa área toda livre, pra gente poder andar aqui e plantar grama, né? Tirar essas tiriricas aqui, matar tudo isso aqui e plantar grama. Ali do outro lado já até plantei grama, mas tinha muito mato. E aí tem mato pra caramba ali. Mas enfim, agora a gente vai plantar grama pra ficar bonitinho aqui, se Deus quiser. Vamos correr lá pra frente pra mostrar pra vocês as partes que eu já mostrei várias vezes, mas é só pra finalizar o vídeo. Aí vocês vão dar um tour fora. Faltou a horta, né? Mas a horta, em breve a gente vai até trocar ela de lugar também. A gente pode ir lá no final também, não tem problema não. Ó, aqui é a entrada do criatório, que as pessoas entram por aqui hoje, por enquanto, mas vai mudar lá pra trás, onde eu vou daqui a pouco com vocês. Aquela estrutura ali é a estrutura onde fica a chocadeira, a cozinha. Ali tem uma cozinha, tá? Simples, fogão, geladeirinha para os funcionários. Aqui tem um banheirinho para os funcionários também. Pode usar o banheiro aqui. E aqui temos onde a gente guarda os ovos, ó. Então os ovos que são colhidos, depois separados aqui. O que vendeu, ótimo. O que não vendeu, vai para a chocadeira. Então a gente trabalha dessa forma. E o que vai nascendo, vai trazendo aqui para baixo, ó. Passa primeiro lá para aquele pinteirinho lá, depois traz aqui para baixo. Olha só. Então aqui o nascedouro e aqui a chocadeira. Essa aqui é a GM7, 1.400 ovos. Nasce muito, muito. Tanto que vocês estão vendo aí o tanto que está aí, né? E o que sobra de ovos, tem os pedidos já separados. Vendeu, ok. Não vendeu, já bota para chocar. Nesse local aqui, ó, é a nossa sala de medicamentos. Então tem os medicamentos aqui. Chemitrio, um enxofre ou um Tylan. Enfim, os medicamentos que a gente utiliza aqui. Um Priatox para desinfetar, um Vancid para desinfetar. Uma papinha para a ave que estiver doente, né? Seringas descartáveis ali, várias e várias e várias. Agulha descartável e tudo mais. Que a gente utiliza para poder tratar das aves. Aqui a gente quer, depois que levar as chocadeiras para lá, transformar esse local aqui em um escritório. E o lado de lá vai transformar para armazenar os ovos. Então vai ficar dessa forma aqui. Agora, vamos tentar ir lá no final para mostrar para vocês. Aqui, turma, vamos caminhando lá para o final. Ele é o seguinte. Aqui é o corredor, né? Eu fiz um corredor bem reto, tá vendo? Que eu chego, andando aqui, eu chego até o final sem nenhum obstáculo. Essa é uma ideia do projeto. E toda essa área externa aqui, ó, vai ter grama. Então a ideia é plantar grama em tudo, tá? Aqui vai ter um caminhãozinho de cimento. Já tem até uma brita aqui para facilitar. Então é só seguir essa brita aqui, vai fazer o caminhãozinho de cimento. Até chegar aqui no final, onde nós temos os dálmatas. Eles vão fazer um algazarra aqui agora. Ó, temos os dálmatas ali. E o nosso jardim. Jardim não, nosso pomar. Tá aqui. Entrou um bicho aqui, viu? Derrubou ali e comeu os pés de mandioca. Mas enfim, a horta aqui. Aqui eu tinha feito para os cachorros. Ah, a vaca ali, ó. Olha só. Entrou mesmo. Aqui eu tinha feito para os cachorros, mas aqui fica muito quente, então eu não utilizei. Esse local aqui era um local que eu separei para as aves doentes. Não estou utilizando mais, como pode observar. Aqui está ficando a cama das aves. Telhas aqui que... Olha lá, as vacas entraram aqui, olha só. É, e foi mesmo. Fizeram algazarra aqui. Fica nas camas. Ficando aqui as camas de capim, cama de maravalha. E o equipamento outro que fica... Né, toda a roça tem, né? A gente tenta organizar, mas enfim. Isso aí acontece. Aqui atrás. Mas eu quero expandir esse galpão para lá e tirar essa horta daqui. A horta, principalmente agora, é época muito difícil de cuidar. Olha só, a gente capina, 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 mas tá lotado de tiririca. Então eu quero levar para um outro local onde eu possa controlar melhor esses detalhes de tiririca. É, vou trazer, deixar só as couves aqui por enquanto. Depois eu vou tirar tudo e vou levar lá para outro local, lá para frente. Esse local aqui eu vou mostrar para vocês, nem devia mostrar, mas é um local que fica uns pedacinhos de madeira que a gente vai tirar isso tudo daqui também. Não era para estar assim, mas o pessoal pega e joga. E aí ficou assim. E aqui finalizou o Criatório Neves. A entrada ali do Criatório vai ser aquela dali. E em breve as pessoas vão entrar pelo Criatório aqui. Nesse local.
e vamos receber eles por aqui por trás, né? E lá na frente vai ser casa mesmo. Então, turma, esse é o Criatório Neves hoje. Esse é o Criatório Neves hoje, em 2021, finalzinho de 2021, dezembro de 2021. Então, as pessoas perguntaram, queriam saber como que era a estrutura do criatório e tudo mais. Toda a estrutura é essa daí. Só um detalhezinho que eu esqueci ainda, ó. Ali ainda tem a compostagem, né? Que eu fiz em torno de 2x2, aquela estrutura ali, onde que a gente joga as aves mortas, junto com a cama da própria galinha. E as aves, elas se decompõem e viram adubo, tá? Vira adubo, olha só. E depois pode jogar nos pés de frutas. Não tem problema algum. Então as aves que morrem aqui, que hoje é bem pouco, viram adubo depois. Com a própria cama dela, a própria cama junto com as aves mortas, vira adubo de novo. Que aí dá para as plantas, dá para as aves, vira adubo, enfim. O ciclo ele fica todo aqui. Todo renovável, todo sustentável. Dessa forma que a gente está fazendo aqui no criatório. Isolamos aqui toda a área, né, do criatório. Mas tem uma falha em algum local aqui que vocês viram que entrou uma vaca aqui, né? Então em algum local aqui deve ter alguma falha. A gente vai descobrir isso aí. E essa é toda a estrutura do Criatório Neves hoje. Mais pra frente eu vou fazer um voo com drone para mostrar para vocês como que tá hoje a estrutura por cima. Não mudou muita coisa não, mas é sempre bacana tá mostrando como que está para vocês, né? Falei que o vídeo ia ficar um pouquinho longo, ficou longo até demais, né? Mas foi bacana que mostrou toda a estrutura do criatório. Quem quiser ver como funciona tudo, ficou bem legal. Bacana? Obrigado, turma, por ter acompanhado esse vídeo até aqui. Se não acompanhou o vídeo todo, mas viu as partes interessantes, que legal. Obrigado por sempre nos acompanhar e apoiar o Criatório Neves. Valeu, até o próximo vídeo.